Olá, eu sou o Invasor e hoje eu vou mostrar para vocês como funciona o sistema de patentes do CSGO. Primeiramente eu vou mostrar para vocês quais são as patentes do CSGO. O próprio CSGO divide as patentes de uma forma, mas eu acredito que elas são divididas de outra maneira. Eu vou mostrar para vocês. O jogo divide ela em três aspectos. Os Pratas, Prata 1, 2, 3, 4, Prata Elite, Prata Elite Master. Ouro 1, Ouro 2, Ouro 3, Ouro 4, AK1 e AK2. AK Cruzada, Xerife, Águia, Águia 2, Supremo e Global. Mas eu faço uma outra divisão dessas patentes, que elas caem muito mais perfeitamente. Por exemplo... Toda, todo esse grupo aqui, desde o prata até o ouro 4, para mim é o mesmo grupo de patentes. Todos eles caem junto para jogar, ouro com prata. É uma festa do ninguém sabe jogar nessa, nessas patentes aqui. A partir do AK já começa a mudar um pouco. Normalmente AK não joga com o pessoal prata e ouro. AK vai jogar com AK2, AK Cruzada e Xerife. Essas são as patentes que vão jogar juntas, umas contra as outras. Já essa divisão aqui embaixo seria Águia, Águia 2, Supremo e Global. Essas são as divisões. Águia joga com Xerife, tá? Só que eu dividi aqui porque é um outro grupo de habilidade. Quem já está no Águia para frente já é muito mais evoluído que quem tá no Xerife. Então, como funciona o sistema de ranking? Como que o jogo determina que eu sou H1? Ou que eu sou global ou que eu sou AK cruzada e contra quem eu vou jogar. O CSGO usa um sistema baseado no ELO, que é um sistema do xadrez, usado para avaliar a, o teu nível de habilidade. Ou seja, você, num ranking de habilidade, você tem uma quantidade de pontos. E quando você tem os pontos necessários para estar numa patente AK, por exemplo. Você vai jogar com outros que tenham uma pontuação parecida com a sua. Quando acontece de você jogar com pessoas com patentes maiores, o que, que acontece? A tua recompensa vai ser maior. Você, patente cá jogando contra xerife, quando você ganhar, você vai ganhar mais pontos. E quando o xerife ganhar de você AK, o xerife não vai ganhar tantos pontos, ele vai ganhar menos pontos. E assim é com a derrota. Quando você perder para um xerife, você não perde tantos pontos. E quando um xerife perder para você AK, o xerife perde mais pontos. Por que isso? Porque baseado no teu skill, baseado na tua classificação Elo, a probabilidade de o AK ganhar do xerife é menor. Então o jogo entende que o xerife vai ganhar do AK. Esse é o normal. É baseado num histórico de pontos. E aí, quando isso acontece. É, é normal, não, não há nada excepcional nisso. Então, ele ganha poucos pontos porque já era previsto que ele ia ganhar. Quando o AK ganha do xerife, é algo que não é previsto. É algo que é além do, do normal. Então, o AK acaba ganhando mais pontos. Por isso, se você tem uma patente baixa, joga com pessoas com patente alta, você vai upar a sua conta mais rápida. No CSGO... É feito da maneira que soma todos os pontos do seu time, que são cinco jogadores. Então, se você tem um time com bastante jogadores, com bastante nível, com certeza todos esses níveis vão somar e vai ter que ser parelho com os, a soma dos níveis do outro time, assim que faz o sorteio dos times. São apenas dois fatores que vão determinar se você ganha pontos ou se você perde pontos. O primeiro fator é vitória barra derrota. Se você ganhar, você ganha pontos, se você perder, você perde pontos. O segundo fator é o MVP o melhor jogador. É, quando você ganha MVP, você ganha uma porcentagem maior dos pontos do round. No CSGO, quem tem mais MVP vai upar mais, vai ganhar mais pontos e tem mais chances de upar. Por quê? O jogo é dividido em rounds, não em jogo. Se você perder uma partida de 16 a 0, é muito ruim. Se você perder uma partida de 16 a 14, não é tão ruim, porque você fez 14 rounds e pontuou esses 14 rounds. Quaisquer outros aspectos, além desses que eu mencionei, não são considerados para aumentar ou diminuir o teu rank. Então, resumindo, os fatores que vão determinar se você vai ganhar pontos ou perder pontos são o teu ranking atual, as vitórias em rounds, não em jogo, e o MVP. Quando você defusa uma bomba, quando você arma a bomba e ela explode, você ganha MVP. Quando você mata mais jogadores, você ganha MVP. Então, isso vai determinar se você vai ganhar uma patente ou perder uma patente. Por isso mesmo que existe aquele dilema de eu perdi o jogo e o Pay. Isso é, é difícil acontecer, mas pode acontecer. Porque se você perdeu de 16 a 14, você fez bastante MVP. Os pontos que você ganhou compensam os 16 anos que você perdeu. Então é difícil acontecer, mas pode acontecer. E o contrário também. Você ganhar a partida e acabar perdendo porque o time contrário era nível mais baixo. Então quando você ganhou rounds, você não ganhou tantos pontos, mas quando você perdeu os rounds, você perdeu muito mais pontos. Justamente por causa do rank Elo que prevê que o time contrário deveria perder e você deveria ganhar, mas você não ganhou. Então você tem muito mais perdas. E o que acontece quando você é kickado do jogo? Na verdade, quando você é kickado do jogo, acontece a mesma coisa que se você desistisse do jogo. A única diferença é que o seu time não vai poder desistir da partida. Quando você é quicado, você vai parar de ganhar pontos dali em diante. Você simplesmente é, pontuou até o momento que você foi quicado E nada mais. Você não vai perder mais pontos por ser quicado E também não vai perder a vitória do, do seu, seu time ganhar. Porque você não jogou a partir dali. Como eu já tinha explicado, é, o ranking do CSGO é baseado em rounds, não em jogos. Quando você não tem nenhum ranking. Quando você começa a jogar, você não tem patente. Você terá que jogar 10 partidas para é, desbloquear o seu ranking. E quando você tem o um ranking expirado, você ficou muito tempo sem jogar, após uma partida você vai exibir o seu ranking novamente. E o que acontece no empate? Quando seu time empata, não há diferença nenhuma, porque é baseado nos rounds e não no jogo em si. Seu jogo empatou, mas você. Ganhou 15 rounds, você perdeu 15 rounds. E são essas as contas que você tem que fazer no final do jogo. Quando você se rende, você vai deixar um bote no seu time. O que, que acontece? Esse bote não ganha pontos. Esse bote ganha zero pontos. E toda a pontuação do round passa a ser dividida entre quatro jogadores. Então, seu time acaba ganhando mais pontos porque prevê-se que um time com quatro jogadores Perde para um time com 5 jogadores. Então, se o seu time é, alguém quitou, alguém, se, alguém foi quicado, você tem 4 jogadores, você acredita que tem chance de ganhar, não vale a pena se render, porque você estaria ganhando muito mais pontos jogando do que acabando a partida naquele momento. Você não perde patente por se render, você não perde patente por ser quicado e você não perde patente por abandonar a partida. Você é apenas é, para de ganhar pontos a partir dali, ou perder pontos, no caso se estivesse perdendo vários rounds. E por que, que a Valve não deixa esse sistema de pontuação claro para todos os jogadores? É, eu acredito que seja por questões de jogadores Smurfs, por questões de, de pessoas que se aproveitam desse tipo de informação para poder upar contas, para poder é, transformar o jogo numa experiência pior. Quando você tem um nível muito alto de jogo e você joga contra pessoas que estão começando, que estão aprendendo, é, a experiência do jogo não é tão legal porque não há chance para aquela pessoa. Então a Valve deixa isso em segredo para manter a jogabilidade. A gente sabe que tem bastante Smurf, bastante gente upando conta, bastante cheater, mas mesmo assim eles tentam fazer da melhor maneira possível é, que você tenha uma boa experiência de jogo. Então é isso aí, espero que você tenha entendido um pouco sobre as patentes do jogo, sobre como funciona é, para subir e para descer de ranking, e como funciona a sua classificação dentro do jogo. Sabendo isso, você já vai saber como você vai upar, como você vai perder. E agora é só jogar. Se inscreva no meu canal, que eu estou passando vários conhecimentos bem legais, pra, principalmente para quem está começando. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Porque você vai aprender bastante coisa aqui no meu canal, beleza? Grande abraço! Valeu!